Olá, gente. Tudo por uma filmagem para vocês. Aí, ó, quando pensa que não, do nada aparece um carro e o mozão lá, ó. Fala, galera! Meu nome é Rogério e tá começando mais um vídeo aqui nesse canal. Ela é a joia! Nós somos o casal Maluco de Roraima e nós estamos querendo ganhar o mundo, né, mozão? Isso, conhecer esse mundão afora aí, porque nós somos de Roraima para o mundo. Pois é, bom dia, boa tarde, boa noite. E hoje a gente vai dar uma voltinha aqui no Balneário Camaçari, aqui no nosso estado mesmo, na nossa cidade, na capital. É um rio chamado Caomé, a gente vai dar uma voltinha aqui na praia. Porque sim, rio tem praia sim, a areia aqui é branquinha. Vou mostrar para vocês aí, galera. Vem Fique com com a a gente. gente. Deu uma arrumadinha agora aqui na estradinha que liga aqui no Balneário Camaçari. Deu uma raspada aqui na máquina aí, ó. Legal, né, mano? Faz anos que eu não venho aqui, amor. Anos, anos e anos e anos. Ontem tava bem movimentado ontem. Final de semana, né? É, final de semana sempre é bem movimentado. Olha aí, tem um barzinho aqui Tem da tia. barzinho. Aqui é o famoso bar da tia, que o pessoal chama. Aqui também dá pra comprar uma gelada, almoçar. Isso. Olha aí, tem uma descidinha aí, ó. Vou botar o carro aí, ó. Só que aí tem areia, né? Não vou Tem botar com bem não, porque a bastante. pontinha tá pesada. Pois é, aí tem muito local pra você deixar seu carro aí, né? Olha o rio, parece que foi encher, amor. Pois é. E hoje o sol tá com vergonha, né? É verdade. E já começou as músicas. Olha lá, eu já desci ali. Então vamos lá, vamos conferir. Primeiro eu vou estacionar o carro aqui, depois eu mostro pra vocês, beleza, galera? Aí, pessoal, ó, deixamos a combinha ali, ó. Ali em cima daquele morro. Agora vamos dar uma volta aqui na praia, ó. E olha, quem disse que não tinha praia, ó, pra zonhar. Olha a praia, gente. Olha a areia. Eu vou pegar pra vocês, ó. Ó. Aquela tava mais molhada, essa aqui tá mais, ó. Olha aí, ó, gente. Né, amor? E sim, ó. E sim, isto é uma praia de água doce. Deixa eu tirar a minha sandália que eu tô escorregando. Uma Olha. Praia de água doce. E bem extensa essa praia. Aí tem do outro lado. Gente, hoje é uma segunda-feira. Tá calmo, mas tem sempre alguém para tomar banho, para relaxar, que deve estar de folga ou de férias, né? Enquanto isso, o mozão tá ali, ó, ali atrás, ó, ajeitando o drone para mostrar umas imagens aéreas para vocês, né? E como eu falei, aqui tem praia sim, né? E aqui é muito bonito, muito gostoso, não tem bichinho assim, pium, não tem, né? Vou mostrar um pouquinho para vocês. Olha, dá um oi, amor. Oi, galera. Ele Pois tá. é, tô preparando aqui o. Vou já preparar o drone para mostrar essas imagens aéreas para vocês aqui do rio, né? Olha, o rio tá bem extenso aqui, tem um braço ali. A galera joga vôlei aí. Aqui final de semana fica cheio de gente com jet ski, com barco, com quadriciclo, andando aqui na praia, picape. Aquela zoeira sobe, o som topado o dia todo. E dia de semana, como sempre, tranquilo. Tem sempre alguém pescando, tem umas barraquinhas, né? Então, aqui é ótimo para viver. Olha a galera ali jogando um vôleizinho. Vôlei. Né? Se exercitar, então, né? Gente. Vamos estar ajeitando aqui para botar o nosso sabiá para voar, né, amor? Isso. Thank you.
E já foi o nosso sabiá mostrar umas imagens aéreas aí para vocês. Myself wondering, what did happen to the last 10? I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. This really happened here. I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you I never could have moved away. But now I seek what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? Cuidado, sabiá com os urubu. Olha, gente, sabiá tá voltando para nossos braços. E o Rogério improvisou aqui uma descida aqui para ele. Vamos ver como é que o Rogério vai e o sabiá vão se comportar. Vai, se comportem os dois. Olha, parabéns! Perfeito! Pois é, galera, porque eu ainda não tenho coragem, cara, de pegar ele assim na mão. Eu não fiz nem treinamento ainda. Eu vi agora um vídeo aí do Guto aí. Ele foi pegar na mão, assim que ele costuma pegar. O vento soprou pro rumo dele, que bateu a hélice no nariz dele. Aí, ó, o tamanho do focinho aqui. Eu tenho medo, cara. Mas eu juro que eu vou treinar e eu vou fazer umas imagens assim, pegando assim, pra vocês verem na hora. Deixa eu treinar mais. É. Ai, ai. Zé, galera, o mormaço aqui tá grande, ó. Não tá sol hoje, tá nublado. Já choveu um pouquinho aqui na cidade, mas... tá muito quente assim, tá um mormaço, ó. Não paro de suar, ó. Eu vou lá só para molhar minhas pernas e mostrar pro pessoal. Então vai. Meu celular aí. Cuidado. Vou mostrar para vocês um pouquinho da água, vou molhar minhas canelas. Que é, poxa, vim aqui na praia mostrar para vocês que rio de água doce também tem praia. Olha a praia aqui, cara. Nem na Europa não tem uma areia dessa aqui, ó. Nem na Europa não tem, ó. Olha o mundaréu de praia aí, ó. Vocês viram aí nas imagens aéreas aí que tem uma praia bem extensa aí, né? Isso aqui no inverno aqui, quando tem... inverno que a gente chama aqui é a temporada chuvosa, né? Quando tem aqui, isso aqui tudo fica debaixo d'água. Tudo isso aqui fica debaixo d'água. O rio enche mesmo bastante. Vou mostrar pra vocês ali, tomara que aquele som ali da caixinha de som ali não atrapalhe. Não dê direitos autorais, né? Mas eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ó, aqui final de semana, muita gente faz aí suas vendas, né? Ajuda o comércio local, né, cara? Muito bom.
Os ambulantes vêm pra cá vender, dá muita gente aqui bebendo, comendo. Eu já vi aqui um cara fazendo detectorismo aqui, né? Onde tem muita gente assim, sempre perde um anel, um cordão, dinheiro mesmo, moeda. Ai, cheguei. Olha, gente. Olha aí. Que coisa boa. Caramba. Como tá geladinha essa água. Tá gostosa. Tá uma maravilha. O medo aqui, gente. Não tô botando medo em vocês, não. Mas aqui é porque eu conheço os rios aqui da nossa região. Eu conheço bastante. E a gente sabe que às vezes... Olha, um peixe grande passou ali, cara. Eu sei que aqui às vezes tem arraia. Ó, vocês perceberam? Tá meio que parecendo um lodozinho assim. Às vezes tem arraia. Quando o clima tá assim, ó. Ó, o clima tem arraia. Olha um cardume de peixinho. Caramba, velho. Muito massa. Ali eu tava filmando lá de cima, lá, ó. Legal, aqui fica uma ponta de uma ilha, ó. Muito bacana. Gostei, vou vir pra cá pescar. Eu não fui ali buscar minha linha, ó. Os rapazes estão pescando ali, ó. O jovem ali pescando. Ainda agora eu vi os caras ali com a vara de pesca. A vara puxou. Eu acho que era peixe grande, cara. Hoje eu não vim preparado. Eu tenho uma linha ali, mas eu não trouxe minha varinha de pesca. Não tá dentro da Kombi. Tá passando um cardume de peixinho aqui, ó. Olha. Não sei se dá pra ver. Mas tem duas pintas pretas, ó. Tá um cardume desses peixinhos aqui, ó. Olha. Eu não sei que peixinho é esse. Pois é, galera. Eu não trouxe o... Deixa eu ir pra cá, pro cara da sombra. Não trouxe minha varinha de pesca, olha. Eu vim assim de improvisado. Eu saí de repente lá de casa. Vamos dar uma volta, né? Porque a gente tá esperando algumas coisas se ajeitarem pra nós podermos cair na estrada, né? Dinheiro, documentos, essas coisas, né? Quando a gente ajeitar tudo, aí vocês vão acompanhar várias aventuras mesmo Brasil afora. Enquanto isso, a gente tem que conhecer algumas maravilhas do nosso estado, né? E aqui, ó, esse banho é dentro da capital mesmo. Bem na... finzinho da capital. Finzinho do... dos últimos lotes, dos últimos moradores. Muito legal. Rio Cauamé. Aqui é a praia do bairro Caçari. Os mais famosos aqui da capital. Onde tem a classe alta, média. Toda mora por um daqui. Ó, que legal. Relembrou a infância, brincando de vôlei lá. Pois é. Deixa eu ali com a joia. A joia Nogueira. Amor, a água tava uma delícia. Tá geladinha. Ah, espirinha tão ali banhando. Espirinha tão lá. Eu não. Ai. Depois daquela placa ali, a gente já viu alguns comentários. Não, não, não. É. Muito obrigada. Sempre sai no noticiário, né? Alguns ataques de piranha aqui. Mas é porque o pessoal fica jogando comida na água. E aqui tá do lado do Rio Branco. Tem mais ou menos 500 metros, já tá no rio. Vocês viram nas imagens aéreas aí, né? E faz uma curvinha assim, ó, já sai no Rio Branco. Aí então entra muito peixe. Jogou água aqui, cara. As piranhas tem um faro muito apurado. Aí vem bater aqui. Tinha um cardume de peixezinho ali, eu não tava identificando qual era. Tudo pequenininho assim, ó. Caraca. Dois lixos, duas pintinhas pretas. Que legal. E olha aí, ó, gente, a placa. Restrição de piranha. E aqui, ó. Olha, gente, que foi pego aqui. Olha esse peixe lindo. Novinho, novinho, novinho. Já tá tratado, né? Olha aí. Olha aí, gente. Tratadinho, sadio o peixe. Bacana, meu. É tucunaré, amor? É tucunaré. Olha aí. Isso foi pego só hoje? Legal. Só pego hoje, ó. Agora é hora de voltar pra casa. Gente, a estradinha tá maravilhosa. A prefeitura agora deu uma raspada aqui, porque esse aqui é o banho
ser esse aqui e o lado da ponte da BR-174. Tá de parabéns, né? Tá de parabéns. A prefeitura tá de parabéns. Deu uma melhorada aqui, ficou ok. Deu uma raspada aqui, era só buraco, gente. Era dificuldade pra chegar aqui. Ó, na saída, pronto. E não demora muito, já chega no asfalto. É. Você põe no GPS, pode pôr no GPS Praia do Caçari. Só passar desse gera de vaca aqui. Pode botar no GPS Praia do Caçari. Aí o GPS manda certinho aqui, ó. Chegou aqui nesse finalzinho do asfalto, pode passar direto e sair lá. Não dá um quilômetro. Pois é, galera, aí, ó. Aí a estradinha aqui é super tranquila, né? Super tranquila. É, tudo no asfalto até chegar ali no começo, como eu já falei anteriormente. A prefeitura fez um trabalho ótimo. E não tem errado, é só botar no GPS Praia do Caçari. Vai vir certinho aqui. Olha, gente, nós passando aqui, olha o que nós encontramos aí, ó. Ó. Olha o que nós encontramos aqui, cara. Tu é doido. Olha que tá construindo esses motorhomes aqui, velho. Ó. Olha isso aqui, ó. O nome é lindo, ó. Motorhome Liberdade. É uma liberdade estar viajando mesmo, liberdade. Olha, tem até um suporte para carregar a moto atrás, a bicicleta. Top demais, meus amigos, não é mesmo? Então agora a gente vai partir. Não sei se eu já vou encerrar esse vídeo por aí. Se não houver encerramento, porque eu não consegui mais gravar mais nada de interessante. Então, dá uma voltinha ali, ver se eu encontro.